Alô, cheguei! Eu cheguei, podcast do Garotinho, entrando no ar e sempre trazendo uma atração diferente para você. Em nome de Assim Saúde, o meu plano de saúde, Bet Nacional, a Bet dos brasileiros, Tim, imagine as possibilidades e a partir de hoje, Multimarket, o seu amigo do bairro. Não se esqueça de se inscrever no canal do Garotinho, no Cheguei Podcast, dá um like, compartilha e ative o sininho para você saber sempre quais são as atrações. A atração de hoje eu posso anunciar como jornalista, como humorista, mas principalmente como amigão e um grande profissional. Maurício Menezes, do Plantão de Notícias. Prazer em recebê-lo, Maurício. Bom, Gatinho, obrigado. É uma alegria estar com você. Obrigado pelo convite. Você sabe da admiração que eu tenho por você. Fiquei muito feliz quando você me chamou para vir aqui. Que legal. Engraçado, eu convidei o Maurício e ele está desempregado. Aí ele atrasou porque está empregado agora. Aí atrasou um pouquinho, mas a galera se acostumou. Afinal de contas, o que houve entre você e a Cidinha? A galera está perguntando por aqui. Pancadaria. É mesmo? É, porque, bola dividida? É, eu e a Cidinha somos amigos há muitos anos, né? É, tempo mesmo, eu acho que o filho dela era um pequenininho. Eu vi o Ricardinho nascer. Um garotinho. Mas e aí a gente. Eu estava no Clóvis Monteiro, no programa do Clóvis, e estava no programa dela. Ela, quando foi para a Rádio Tupi, ela pediu a minha contratação para o programa dela. E aí eu fiquei nos dois. E era pesado, sabe? Eu gosto muito do Clóvis e tudo. E estava muito pesado para mim. Aí o presidente, o José Mar de Mendes, presidente da Rádio Tupi, me chamou e me fez uma proposta. Maurício, eu estou te devendo um reajuste aí e tal, então eu vou te fazer uma proposta. Você vai sair do Clóvis Monteiro, vai se dedicar só a Cidinha, tudo bem? Eu falei, pô, presidente, eu vou aceitar, pô. Pelo menos para mim vai ser diminuindo pela metade da minha carga horária. Isso agora, na sua volta? Agora? Não, não. Isso quando nós brigamos. Ah, tá. A briga aconteceu por causa disso. Aí, saindo eu do Clóvis Monteiro, eu moro na praia de Copacabana. Eu falei, pô, já vou andar na praia de manhã, caminho de manhã. Mas aí ela começou a pedir que eu chegasse mais cedo, o que inviabilizaria o ganho que eu tive saindo do Clóvis, né? Aí nós começamos a discutir, até um dia que ela levou a discussão para o Marco Giacomo, que é o diretor de... Artístico, né? E aí, quando levou para o diretor artístico, deixou de ser uma briga entre amigos e passou a ser uma briga profissional. Aí eu falei, olha, Cidinha, então eu estou te criando problema, jamais eu vou criar problema para você, jamais eu vou criar problema para a Rádio Tupi, então eu prefiro sair. Aí peguei minhas coisas, pedi licença ao Marquinhos e fui embora. Fui para a praia. Aí fiquei 4 meses na praia, né? E aí o Marquinhos me ligou há uma semana atrás e falou, olha, Maurício, vamos conversar? Eu falei, com você ou com a Cidinha? Ele falou, com nós dois. Eu falei com ela que eu ia te telefonar, ela ficou feliz da vida. Eu falei, então, eu também estou feliz da vida por você ter me ligado. Então, eu vou aí na rádio amanhã e tal. Aí fui lá e nós conversamos, ela veio, me abraçou. Aí falou, Maurício, por que nós brigamos? Eu falei, mas nós brigamos, Cidinha? Nós brigamos, pô. Aí nos abraçamos. Então, Cidinha, não vamos falar nisso, pô. Quantos anos de carreira você tem? Eu estou com 73 de idade e eu entrei para o rádio com 20 anos. Então, eu tenho, portanto, 53 anos de rádio, jornal, televisão, teatro, as coisas tudo aí, né? É, 53 anos de carreira. E como é que o jornalismo entrou na tua vida? Zé, isso aí é um negócio... aliás, não é só isso. Casamento, separação, emprego, tudo por acaso. Eu nunca saí de casa para procurar um emprego, nunca saí de casa para... É tudo por acaso, as coisas acontecem por acaso. Aí, o que aconteceu? Eu tinha 20 anos de idade, tinha uma banda de rock. E um dia nós fomos tocar fora do Rio, não tinha celular, eu tinha 20 anos. Como era o nome da banda? É, 1970. Aí nós fomos lá tocar em Angra, ficamos 3 dias sumidos. Você tocava o quê? Eu cantava. Ah, é? Aí o que aconteceu? Quando eu voltei para cá... Era Beatles, Rolling Stones, Creedence Clearwater Revival, tudo isso. Era uma banda legal mesmo, eu gostava muito. O meu sonho era ser cantor, aqueles troços, né? Aí, o que aconteceu? Meu pai, vai arrumar um emprego decente, vai virar viado, pô.
Aí a minha irmã me pegou, fomos na loja do Cal, compramos um terno e ela me levou na Rádio Nacional, porque ela tinha um amigo que era diretor da Rádio Nacional. Aí, quando nós chegamos lá na Rádio Nacional, a rádio estava em greve, os funcionários da rádio em greve. Aí o Leonir Mesquita, que era o diretor-geral da Rádio Nacional, falou, o que você vai fazer, garoto? Eu falei, nada, não sei fazer nada. Aí ele falou assim, então vem cá. E me botou no departamento de jornalismo e falou, olha, está em greve isso aqui, você vai ficar aqui atendendo o telefone. Aí eu fui lá para o departamento e cheguei, alô, Rádio Nacional, ficava atendendo as ligações. Aí, eu vou te contar uma coisa, você vai achar que é brincadeira. Teve uma hora que ligou uma senhora e falou assim, eu queria falar com o departamento de jornalismo. Eu falei, um momentinho. Aí botei o telefone e fui lá na porta, abri a porta, tinha uma placa lá, aí eu olhei, departamento de jornalismo. Eu falei, é daqui mesmo. Aí, quando terminou a greve, o José de Anchieta Távora, que era o diretor de jornalismo, falou, olha, esse garoto aí, ele escreve direitinho e tal, ele atende bem os ouvintes e tal, vamos tentar. Aí me puseram como repórter provisionado. Eu só pegando previsão do tempo, pegando essas coisas, esse corriqueira, né? E aí, quando a greve terminou, eu tinha uma carreira pela frente, entendeu? Aí comecei a me interessar por aquilo, achei bacana. Logo depois, o Marcelo Rezende saiu da Rádio Globo. E aí me ligaram da Rádio Globo, Maurício, tem uma vaga aqui, vem aqui pegar e tal. Aí eu fui lá, no mesmo dia fui contratado também. Aí depois eu fui para a TV Globo, depois eu fui para o Estado de São Paulo. O que você fez na TV Globo? Na TV Globo eu fiz a implantação do programa da Xuxa. Mas a minha contratação inicial para a TV Globo foi para ser repórter do Fantástico. Era eu, a Glória Maria e o próprio Marcelo Rezende, eu ia ser repórter do Fantástico. Mas aí eu achei, já veja você, que era muita briga todo dia lá. Eu era já da Rádio Globo e eu ia para o Fantástico. Mas todo dia tinha briga. A gente se reunia lá, terminava 2 horas da manhã, tal, os caras não se falando, não volto mais aqui. Aí um dia eu vi que eu ia crescer na Rádio Globo. Então, o que eu fiz? Eu avisei, olha, eu não volto amanhã, não. Porque eu achei que o programa Fantástico não ia dar certo nunca. Daí há 50 anos. a minha Mas por que você... O que apareceu na tua frente para ter esse descrédito total com o Fantástico naquela não, época? Não, não era com o Fantástico, era com o grupo. Pô, entendeu? Porque eles tinham a dedicação total à TV Globo. Eles chegavam lá 4 horas da tarde e entravam até 2 horas da manhã, discutindo, brigando, tomando uísque, um mandando o outro para aquele lugar e tal. Mas eu tinha que ir para a Rádio Globo no dia seguinte. Então eu falei que esse programa não vai sair nunca, porque esses caras brigam muito. E, pô, o programa não só saiu, como está aí até hoje, né, mano? E quando você foi para a Rádio Globo... Era o Mário Franqueiro, diretor de jornalismo, né? Diretor de jornalismo, o Mário Franqueiro. E o que você foi fazer? Redator? Não, eu fui para o lugar do Marcelo Rezende, que tinha uma vaga do Marcelo Rezende, né? Só que quando eu cheguei na rádio para me apresentar como candidato à vaga, o Mário Franqueiro estava sentado assim na redação, de costas, com a gravata e falando no telefone. E não tinha ninguém na redação. A redação era uma coisa pequena, né? Não tinha ninguém. Aí eu fiquei ali esperando para ser atendido. Aí tocou o telefone... Eu passei para frente dele, fiz assim para ele, ó, como posso atender? Aí ele. Aí eu fui lá, peguei, alô, Rádio Globo. Aí, olha, aqui é do Unibanco da Urca, teve um assalto aqui no Unibanco da Urca, não sei o que. Aí eu peguei o catálogo de telefone, que nem existe mais, o telefone também de discar não existe mais. Aí liguei para o Unibanco da Urca. Alô, escuta, teve um assalto aí agora? Teve. O gerente achou que estava falando com a polícia. Teve, sim, tal, foi o Lúcio Flávio Vilar Lírio, me contou o assalto todo. Aí eu sentei numa máquina de escrever, que ninguém sabe mais o que também que não foi. Existe mais. Acaba de ser assaltado no Unibanco da URC e tal. Aí chegou logo em seguida o Gessi Rangel, que era o secretário de redação. Conhecia. E eu entreguei para ele. Gessi aqui. Eu não sabia o nome dele. Olha aqui. Aqui. Aí ele leu e falou, quem é você? Peraí. Aí botou no ar. Me colocou e meteu a notícia no ar. Aí foi uma explosão que começaram as outras rádios, as outras televisões a ligar para lá, para a Rádio Globo. Que assalto foi esse? Aí o Gessi falou para o Mário Franqueiro, olha, esse garoto é bom, hein? Esse garoto é bom, hein? Falou, meu senhor. Que é isso, né? Graças ao Lúcio Flávio. Agora, engraçado, a galera que está nos assistindo agora está presenciando o que é a vocação do jornalista. Quando existe a exigência do diploma,
que é o que acontece hoje, né? Faculdade de jornalismo, faculdade de comunicação e tal. Mas a vocação, muitas vezes, não acompanha o profissional. Isso é verdade, Maurício? Só a experiência ensina isso que você está falando. Porque eu fui chefe de reportagem da Rádio Globo durante 7 anos, né? E eu vi muitas vezes, o pessoal achava que eu não via, mas eu vi muitas vezes, o repórter atendeu o telefone está na mesa dele, o telefone toca, ele levanta o telefone e solta de novo. Larga. Só para não atender. Não, e outra coisa que eu já vi vários jovens jornalistas, quem está me acompanhando deve ter constatado isso também, o repórter está trabalhando, está de olho no relógio. É, exatamente. Não, meu plantão acaba às 6 horas. Quer dizer, se tem um fato jornalístico se desenvolvendo, o cara que não tem vocação, ele vai embora. Zé, quando o Tancredo morreu, eu estava de férias. O meu acordo era... Eu ia cobrir a posse do Tancredo e, em seguida, ia pegar a Ieda, minha mulher, e nós íamos para os Estados Unidos, de férias. A Ieda era jornalista também. Era jornalista também e era minha mulher. Aí, o que, que aconteceu? Nós ficamos 37 anos depois das férias trabalhando, por causa do Tancredo doente. Pô. Eu não podia deixar ele doente e ir embora. Eu cansei de fazer viagens. Eu dormi na calçada da Avenida Copacabana uma vez, esperando um cara voltar com o carro. O porteiro falou, não, ele saiu aí, mas ele volta. Aí eu sentei na calçada lá e fiquei sentado com os pés na coisa assim, esperando ele voltar. Ele tinha um carro branco e tal, era um cara envolvido num atentado à bomba, e fiquei esperando ele voltar. Eu fui para o México, para o terremoto, fiquei 22 dias trabalhando com uma roupa só. Entendeu? Que nem lugar para comprar roupa tinha lá. E voltei, fui para casa, tomei banho e voltei para o jornal para trabalhar. Pô. Então, agora, isso aí não é mérito meu, isso está no nosso sangue. Vocação. É vocação. Eu sei como é que você trabalha também. Muito antes do jogo começar, você já sabe tudo, você já tem tudo, você já notou tudo, está tudo escrito. E né? Tem um detalhe também, nessa época que o Tancredo estava internado, muitos dos profissionais direção de jornalismo, Jorge Guilherme, repórter e tudo, ali na Rádio Globo, ficava hospedado no Hotel Glória para dormir. Para, de repente, o telefone tocar, já está podendo partir para o trabalho. O jornalismo está no sangue. Né? Você faz aquilo porque você gosta. Você não faz aquilo porque é obrigação, qualquer coisa assim. Eu nos meus 7 anos na chefia de reportagem da Rádio Globo, eu demiti uma pessoa. E eu demiti ele e falei para ele o seguinte, olha, eu vou te demitir para o teu bem, porque esse troço aqui é só para quem gosta. O Maurício Jorge Araújo diz assim, quero a volta do plantão de notícias. Todo mundo deve falar isso para você. Por que, que o plantão de notícias parou? O plantão de notícias parou. Eu sou um cara que eu não tenho muita paciência para aturar certas coisas, entende? Eu não sou nenhum revoltado, rebelde, mal educado, nada disso. Mas eu quando eu acho que eu tenho razão, por exemplo, uma vez, o Plantão Notícias estava na TV Record. E era um programa tão bem aceito lá, com uma audiência tão boa, que o programa ia ao ar aos sábados à noite e reprisava domingo de manhã. E a audiência era ótima. Só que um dia a Patrícia Kogut deu no Globo, dois integrantes do humorístico Plantão de Notícias foram contratados para trabalhar na campanha do Conde, que era o Luiz Paulo Conde, que era o candidato prefeito. A prefeito do Rio. E aí mandaram me chamar na direção da Record, mandaram me chamar, eu cheguei lá, fui recebido com o jornal Globo aberto, assim, a coluna da Patrícia Kogut, e ele perguntou assim, escuta, isso aqui é verdade? Tem gente do Plantão Notícias que vai trabalhar na campanha do Conde? Eu falei, tem 3 funcionários lá que eles foram contratados para trabalhar na campanha do Conde. Aí ele fechou o jornal e falou assim, acabou o Plantão Notícias. Aí não vai... Não, já amanhã já não vai mais ao ar. Ou aqui ou vocês estão com o Crivella ou vocês são inimigos. Eu falei, então tá bom, um abraço, muito obrigado. O Crivella era candidato também. Era candidato da televisão. Né? Aí depois o programa foi para a própria Bandeirante, né? A Bandeira também, pô, eu tive audiência ótima também e tal. O presidente da Bandeirante lá me recebeu um dia em São Paulo, elogiou muito e tal.
Só que, de repente, o contrato que eu tinha, assim, o programa Plantão de Notícias irá ao ar após o último programa de rede. Então, ele ia no ar, ao ar só no Rio. Aí, eles contrataram, o último programa de rede era o Jornal da Band. Aí, eles contrataram o Otávio Mesquita, que virou o último programa de rede e terminava às 3 horas da manhã. É verdade, pô. É madrugada. Aí, eu tinha ótimos patrocínios, pô. E aí, os patrocinadores correram todos embora, né? E aí eu também fui lá na banda e me despedi e tal, e caí fora de novo. Então... E o teatro? O teatro não te empolga, Maurício? O teatro me empolga muito, o teatro me empolga muito. Só que tem o seguinte, agora com a pandemia, né, eu tenho algumas vitórias no teatro que me orgulham muito. Mas o teatro é cansativo, sabe? O teatro é cansativo. Eu tive e é caro, né, fazer teatro. É cansativo e caro, mas é muito bom. Isso aí é muito bom. Agora, eu tive certos traíras no teatro. O Pedro Manso me traiu. Eu estava com ele, pô, eu pagava R$800 a ele por mês, só porque a televisão ofereceu 30 mil, ele foi embora. Uma pequena diferença dessa, entendeu? O Pedro Manso foi embora. E o outro também caiu fora, assim. Mas tem razão, né? Apesar de eu tê-los incentivado e tal... Mas, pô, eu ficava feliz da vida com o sucesso deles. Irmão. Qual foi a última vez que você se apresentou no teatro? Foi aquela em Petrópolis? Não, foi agora. Eu fiz uma mini temporada aqui no teatro da Miguel Falabella, né? Miguel Falabella aqui no... Fiz uma temporadazinha lá. Depois eu fiz umas outras apresentações esporádicas assim, para empresas e tal, entendeu? Isso aí eu ainda faço. Mas eu estou planejando fazer em breve uma temporada mesmo de ter sexta, sábado, domingo em algum teatro, entende? É verdade que quem trabalha em teatro diz que o aluguel do teatro está muito caro, né? Está muito caro, mas é um meio muito viável. É um meio muito viável. Porque você, no teatro, né, você tem inúmeras oportunidades de fazer comerciais. Por exemplo, você botar banners no palco, entendeu? Você citação no microfone, de, olha, esse show aqui está sendo apresentado graças a isso, graças àquilo. Você distribuir brindes para a plateia, entendeu? Isso tudo é um mexicano. Várias ações comerciais. É, várias ações comerciais. Eu que não tenho nenhum tino para isso, como você tem, entendeu? O Silvio Santos ainda vem de camelô, quer dizer, já facilitou, né, o trabalho dele. Né? O Silvio Santos é imbatível nisso aí. Yeah. O Maurício, você diz uma coisa, é difícil hoje fazer humor no Brasil? É fácil, embora você tenha uma concorrência enorme. Né? Né? Você vai na Câmara dos Deputados, porra, todo mundo é teu concorrente. A transmissão ao vivo, então, né? É, mas ao mesmo tempo eles dão muito material para você. O Brasil é um grande circo, né? Vamos dizer assim, o Brasil é um grande circo. O Murilo, que é o Murilo Burle, meu amigo que veio para cá comigo, a gente vem conversando no caminho, é uma bobagem atrás do outro. Ele é um observador e ele observa tudo. Mas você viu o que o fulano teve? Você viu o deputado tal? Você viu o... É um festival, pô. Eu fico até humilhado aí mesmo. Como é que foi a infância do Maurício Meireles? Você é mineiro, né? Eu sou mineiro. De onde? Eu sou de... Eu não vou falar, né? Eu vou falar a cidade onde eu nasci. Gurinhatã. Gurinhatã é uma cidade tão pobre que o último escândalo financeiro que teve lá foi desvio de verba para a construção de um quebra-mola. Então, é uma cidade muito pequenininha, entende? Tem 4 mil habitantes. Quase tudo espalhado pelo interior. Eu tive lá duas... Eu nasci em Gurinhatã, saí de lá com 2 anos de idade, voltei lá com 27 e voltei lá agora há uns 5 anos atrás para visitar também. E a cidade para quando eu chego lá. Porque você imagina, eu fui várias vezes no Jô Soares e o Jô Soares, numa das vezes que eu fui, falou: Maurício, como é que é o nome daquela sua cidade lá em Minas? Buritatã? Eu falei: não, Jô, Gurinhatã, pelo amor de Deus. Então, a cidade lá me agradece muito a divulgação. A divulgação. A dona pequenina, sua mamãe, era de lá também? Não, a minha mãe era de Pitangui. O meu pai era de Pitangui, que é Minas. A minha mãe era de Angra dos Reis. E o meu pai, ele fez concurso para um cartório. E ele ganhou o cartório da cidade de Gurinhatã.
Entendeu? Aí o Tancredo Neves, que na época era governador de Minas, deu para ele para explorar. Mas o meu pai era comunista. E ele fazia tudo de graça. A minha mãe falava, é o único cartório do mundo que faliu. Ele fazia enterro de graça, nascimento de graça, escritura de casa de graça, fazia tudo, e o cartório não faturava. E aí ele foi empobrecendo cada vez mais, até que o dia que tivemos que mudar de volta para o Rio. E o dono de cartório é comunista, tu já viu isso? Daqui a pouco o Maurício Menezes vai contar pra gente como é que surgiu o plantão de notícias. Tem negócio de sequestro na jogada e você vai saber com detalhes. O meu primeiro recado hoje, eu quero dar um quebra de asadinha. É, uma quebra de asa rapidinha. É quebra de asadinha. Para falar do aniversário Multimarket, o supermercado que vai dar show de bola com muitas ofertas arrasadoras que estão confirmadas para entrar em campo. São mais de 50 lojas no Rio de Janeiro para você escolher a sua e comemorar comprando muito. E se você quiser pagar ainda menos... Vai mais, garotinho, e se cadastra no Clube de Desconto. Ainda dá tempo, hein? Aniversário Multimarket. Vista a camisa do clube e entre de carrinho nessa festa. Aponte aí o celular para o QR Code que está aparecendo aí e você vai saber de novas promoções, novas ofertas, sempre atualizadas no Multimarket, o seu amigo do bairro. Aniversário da galera Multimarket. Vista a camisa do clube e entre de carrinho nessa festa. Arroz Ouro Velho no clube, R$15,98. Açúcar Guarani no clube, R$3,89. Leite Italac ou Tirol no clube, R$3,99. Detergente líquido IP no clube, R$1,87. Amaciante IP, leve 2 litros, pague 1,800. R$5,99. Batata lavada, quilo, R$2,49. Ovos brancos com 20, no clube, R$10,98. Carré suíno congelado, quilo, R$10,98. Alcatra peça inteira, quilo, R$23,98. Multimarket, o seu amigo do bairro. É, galera, abraço pra galera, Multimarket a partir de hoje, aqui também no Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho. Ô Maurício, conta uma coisa pra gente, plantão de notícias, você como jornalista, ficou de plantão na porta de um sequestrado. Roberto Medina, Rock in Rio. É. Eu acho que eu fui o repórter que mais cobriu sequestro no Brasil. Eu cheguei a intermediar sequestro para famílias. É mesmo? É, que tinham, não queriam saber. Os policiais me indicavam. Falaram, tem um repórter aí e tal. E eu ia lá na casa. Você era o quê? Do Estadão? Era do Estadão. Aí o que, que aconteceu? O Medina morava na Barra, né? E ele foi sequestrado. Era um publicitário famoso, Rock in Rio e tal, né? E aí ele desapareceu, foi levado, e eu comecei a investigar o caso dele. E um dia o meu chefe de reportagem no jornal falou assim, Maurício, você não acha que ele vai ser solto de madrugada? Eu falei, pô, não sei, pô. Só se tiver contato com a assessoria de imprensa, né? Do sequestrador, pode acontecer, ele manda tarde, à noite e tal. Vai para lá de madrugada. Aí eu fui de madrugada para a casa do Medina. Tinha gente na porta? Ninguém. Nem fotógrafo, nem nada? Não tinha nada. O pessoal ia só durante o horário de expediente. Isso na casa dele? Na porta da casa dele. É. Aí, quando eu cheguei lá, eu tinha uma certa fama de investigar sequestro e tal. Né? Quando eu cheguei lá, o pessoal da Folha, do Globo, do Dia, do Extra, do Jornal do Brasil, da TV Globo, todo mundo começou a falar, o Maurício está lá na porta da casa do Medina, vai acontecer alguma coisa. Aí começaram a mandar chegar gente também, né? E aí, esse cara tem alguma informação sigilosa e tal. Aí nós ficamos lá na porta da casa do Medina sem fazer nada. E aí, o que, que aconteceu? Rolava um papo. E eu comecei a contar histórias de jornalistas, pros jornalistas. E eles começavam a rir e tal. E aí, os moradores vinham ouvir o que estava rindo de quê, pô, e tal. Aí, eles começaram também isso a chegar. Isso onde era? Em Copacabana? Aqui no Nova Ipanema. Nova Ipanema, aqui em frente ao Barra Shopping. Aí, né? Mesmo, é. E aí, ali foi o meu primeiro show, entendeu? Ao vivo. Tal. A tal ponto, Zé, que quando o Medina foi solto, eu tinha um show pronto, sem perceber isso. E aí nós passamos a nos reunir num bar lá no centro da cidade, o Bar Constituinte, que era um bar musculambado demais da conta, né? E aí a gente se reunia lá para contar a história da imprensa também. E aí eu cantava... Tocava violão, fazia show, ia até 4 horas da manhã. Aí, quando um dia apareceu lá um produtor de teatro.
Ele veio, ouviu aquilo, eu ficava até olhando. Achei até que ele era policial, entendeu? Porque ele ficava olhando. E o Medina ainda sequestrado. Não, já tinha terminado. Já tinha terminado? Já tinha 2 meses de sequestro do Medina, terminado e tal. Mas eu achei que aquele produtor era policial. E ele foi lá investigar alguma coisa. Aí, quando terminou, ele veio: Maurício, meu nome é Roberto Gomes, eu sou produtor teatral e tal. Porra, isso que você fez aí é um negócio inédito no mundo. Contar histórias da imprensa, histórias verdadeiras da imprensa. Com esse tom engraçado que você conta. E eu estou querendo te levar para o teatro. Aí eu falei: você está maluco? Eu não sou artista, não sou viado, por que eu vou fazer no teatro, porra? Aí ele: não, vai dar pé, vai dar. Já, ele ficou insistindo comigo, ele ia todo dia no Estadão para convencer. Tentar me convencer. Um dia eu falei: cara, chega. Porra, não é possível, porra. O que você quer que eu faça? Fala aí. Aí ele falou: eu vou alugar um teatro, você vai fazer um show, se der certo. Você, nós vamos fechar um contrato profissional. Se não der certo, acabou. Tudo de improviso ou você botou no papel? Não, é tudo. Não tinha tempo de ensaiar, pô. Eu trabalhava. Como que eu ia ensaiar, pô? Onde é que eu arrumar tempo para fazer texto de teatro? O stand-up começou aí? Começou aí. Eu dizem que eu sou um dos incentivadores, precursor do stand-up e tal, mas não é bem isso. Eu acho que tinha outras pessoas que faziam antes de mim, só que não faziam com essa conotação, entendeu? É. Então, porque o Zé Vasconcelos fazia sozinho, né? O Zé Vasconcelos, né, fazia sozinho. É. O Bem-vindo Siqueira. Ele também. Fazia, né? O próprio Chico Anísio, né? Chico? Mas todos eles acabaram me dando esse grande orgulho de me apresentar como um pioneiro. Pioneiro, né? Um precursor do stand-up. Aí o Roberto Gomes, ele alugou o Teatro João Teutônio, Rua da Assembleia 10, subsolo, para que eu fizesse um show... Cândido Mendes, né? Ali, Teatro, né? Cândido Mendes. Para que eu fizesse um show quinta-feira, 12:30. Eu me lembro disso. Quem é que vai fazer um show quinta-feira? E quem é que vai ver um show de um cara que não tem nada a ver com teatro e tal? Mas aí eu fui e foram vendidos 63 ingressos. Hora do almoço, hora, né? Hora do almoço. Ele panfletou lá no naquela torre. Jornalista Maurício Menezes, da Rádio Globo, do Estado de São Paulo, faz show contando histórias da imprensa e tal, mas não perca, pá, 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 pá. Aí, para você ter uma ideia, eu fiquei tão nervoso que eu deixei a escada rolante e tinha uma fila assim para comprar ingresso. Eu falei: pô, será que essa fila aqui é para comprar ingresso para mim? Aí eu fui lá, e quando eu estava passando assim, uma mulher falou: ô, a fila lá atrás. Não conhecia você. Para tu ver como é que eu era conhecido. Aí eu chego lá na frente, eu olhei, rapaz, tá os pessoal pagando lá para comprar. Aí eu fui lá e falei: Roberto, o pessoal está lá comprando ingresso para me ver. Não é melhor eu fazer o show, depois eles pagam, se der certo esse troço aqui? Aí eu fiz o show, foi uma esculhambação, tu precisava ver. Eu não sabia a hora de parar, eu não sabia como começar, entendeu? Eu coçava o saco. Não roteirizou? Hora. Não tinha nada, pô. Não tinha nada. E botava aquela luz na minha cara. Quanto e... tempo? Uma hora? Quase 4. É mesmo? Eu fui, eles assim, eu meio, para! Para, chega! Que o pessoal já tinha gente de pé para ir embora, pô, entendeu? Precisava voltar a trabalhar. Nós não tínhamos nada planejado, nunca subimos. Esse foi o primeiro. Esse foi o primeiro. Aí ficou legal, eu gostei do negócio, entende? Rendeu? Deu para pagar o aluguel do... Eu recebi algum dinheiro. Eu não lembro se compensou o que eu tinha gastado também para ir para lá. Mas rendeu um dinheirinho, assim. Aí, a partir dali, eu passei a fazer o negócio profissional mesmo, entendeu? O jornal Dia veio para promover... Apareceu um camarada do Jornal Dia dizendo: Maurício, a gente quer bancar esse negócio aí. Promoção do jornal. Promoção, Jornal Dia e tal. Traga um recorte do Jornal Dia e pague metade do ingresso e tal. Aí eu topei tudo. Ah, faz tudo aí. Aí depois veio a Veja me patrocinar. Então, olha você, só. Eu tive uma época que eu tinha patrocínio. Ineditismo, né? Porque... Era uma coisa inédita. É. Eu fiz show já. E Teatro Amazonas, veja você, pouquíssimos artistas profissionais. Lá em Manaus é um negócio... Fazia. Aí eu apresentava o Prêmio ESSO de reportagem, o Prêmio Embratel de jornalismo, o Prêmio Comunique-se. Eu virei uma personagem da imprensa brasileira, né? Contando histórias dos colegas. E eu contava histórias minhas. E uma coisa que me perguntam sempre é o seguinte, me perguntavam sempre na época, né? Maurício, nenhum colega nunca ficou chateado por você contar a história dele. É porque teve dois colegas que não gostaram. Um deles, uma menina lá da Rádio Globo, né, que ela falava uma baita besteira no ar e eu colocava a gravação lá.
Eu botava história tua, pô. É. Né? Você é. Morria de rir com as histórias. É. E eu contava história minha também. É porque eu não contava bobagem. Eu contava... Factual. O factual, o imprevisto. Né? A história que mais fazia sucesso era uma bobagem que eu fiz, pô. Né? E, qual foi? A Dionel. Ah, do assessor do Papa, né? Do assessor do cardeal, né? Na diocese aqui, né? O Papa vinha ao Brasil e o jornal me encarregou de entrevistar o Papa, né? De cobrir a entrevista do Papa. E aí eu fui lá para a arquidiocese, embora eu seja de família católica e tal. Aí chegou lá o Dom Gênio Salles, que era o cardeal arcebispo do Rio, para dar informações sobre a visita do Papa, o que, que ele vinha fazer, quando ele viria e tal. E ele estava acompanhado de um assessor dele chamado Adionel Carlos, que é meu grande amigo hoje. E, na época, ele, Monsenhor João, padre tal, freio, não sei o quê, a Dionel Carlos. Eu achei que a Dionel fosse o cargo dele, né? Não sabia que era o nome dele, entendeu? Aí, no meio da entrevista lá e tal, eu olhei e falei, pô, esse cara é muito novo para ser Dionel. Como é que pode um cara já de, pô, 30 e poucos anos ser Dionel? Aí perguntei, Dom Gênio, esse assessor aí, há quanto tempo ele é Dionel? Aí a imprensa toda parou para me olhar. Tinha um repórter de Angola, uma coisa assim, e o cara não entendia o que eu estava perguntando. O que é que ele está perguntando? Todo mundo parou para... Aí, não estou entendendo o que você está perguntando, meu filho. Dom Gênio, eu quero saber há quanto tempo ele é Dionel. Como assim? Quanto tempo ele assumiu o Dionelato aqui da arquidiocese, pô? E aí ele falou, olha, eu sou Dionel desde que eu nasci. Ah, então... Começou a estudar de cedo para ser Dionel, então. Aí eu fiquei marcado por isso. Né? E o João me levou 9 vezes do programa dele, em 7, ele pediu para eu repetir. Para contar essa do Dionel. O Maurício do Dionelato. Nessas 9 vezes que você foi com o João, eu fui uma vez só no João. Qual foi o momento que você, assim, nos bastidores com o Jô, você curtiu mais? Ah, teve vários. Ele sempre foi muito cordial comigo, né? E eu tive uma sorte também, que eu estava fazendo uma temporada do show em São Paulo, no teatro, no shopping lá em São Paulo, e a equipe toda foi ao show, a equipe toda dele. E foi engraçado que o Bira, eu estava no palco, o cara rindo e falou, ô Bira, pô, para um pouco. E não era o Bira, não era igualzinho o Bira. O Bira está sentado aqui. Aí ele levantou, os dois levantaram, e foi um sucesso aqui, né? Os dois igualzinho. Mas a equipe dele sempre foi muito cordial comigo e tal. Ele também, tanto é que depois ele até me convidou para ir para São Paulo trabalhar com ele, né? E eu não quis ir porque eu tinha acabado de nascer minha neta. Pô. Eu praticamente não vi meus filhos crescerem, entendeu? Aí eu falei, neta, eu quero ver crescer, pô. Eu quero participar e tal. E logo em seguida, o João me chama para ir para São Paulo, né? E eu não quis ir. Aí o pessoal na televisão, Maurício, você disse não para o João, é isso mesmo? Nós ouvimos bem. Eu disse não para o João. Ele queria que você fizesse o quê lá? Ele queria que eu fizesse o texto do programa dele. Escrevesse o programa dele. Que de vez em quando ele mandava umas bobagens, ele sempre lia e tal. Aí o Max Nunes era o produtor, né? Era o produtor. O Max Nunes era um produtor interessante, que ele era um produtor que ficava no ponto com o Jô, né? Então, ele sempre era uma escada para o Jô ali para segurar a peteca do Jô. Uhum. Um cara fantástico. Teve um dia que eu encontrei com ele no avião, ele falou, olha, a maior crise que teve no programa do Jô Soares foi por tua causa. Eu falei, por mim, Max, por quê? Ele falou, porque você foi entrevistado lá, iam fazer um bloco com você... E ele mandou mudar o programa todo, você participou dos dois blocos. E ele falou, quando acontecer isso, vocês têm que tomar a iniciativa de tomar uma providência. E o Maurício veio aqui, gravou, e vocês queriam cortar pela metade a entrevista dele. É mesmo, né? Que legal, né? Bom demais. Né? Agora, no show Plantão de Notícias, que você ainda não viu, tem também mancadas da imprensa escrita, né? Jornais, né? Tem jornal. Qual foi a mais engraçada? A mais engraçada foi o dia que o Crivella, ele era senador, e o Sérgio Cabral era o governador, era presidente da Assembleia. Alerj. Aí o Sérgio Cabral ia botar em votação a aprovação do casamento gay. Aí o Crivella... Falou, olha, Cabral, se você puser em votação isso, casamento gay, eu vou romper com você. Aí o que o Cabral fez? Tirou de pauta a votação.
Aí o que, que o Globo fez? Botou a manchete lá. Cabral desiste de casamento gay para ficar com o Crivella. Essa é demais, hein? É demais. É maravilhosa. Eu tenho um livro, né, com manchete de errada de jornal, né, que é uma coisa inacreditável, sabe? Porque o erro do jornal você só percebe depois que imprime. Eu trabalhei 25 anos em jornal. Você faz o texto, olha, está certinho. Imprime, pum! Baita de uma mancada lá. Esse jornal Meia Hora tem umas folclóricas, né? E tem um jornal na Baixada Fluminense que uma mulher foi presa no presídio lá na Baixada. Ela estava com celular, revólver, pistola, maconha, tudo no órgão sexual. Aí o Jornal do Brasil... Ela guardou tudo isso na vagina? Tudo. Aí o Jornal do Brasil, a manchete era assim, mulher é presa na Baixada com armas e drogas na vagina. Aí o Jornal do Brasil disse, que vaginão, hein? Que coisa, hein? E teve aqui Meia Hora, lá em Niterói, explodiu um reservatório lá de esgoto e feriu 8 pessoas, virou carro. Então, foi uma coisa terrível. Aí o Jornal do Brasil também botou aquela elegância inglesa, né? Yeah. Botou lá, reservatório explode em Niterói com esgoto e deixa 8 feridos. Aí o Meia Hora, tsunami de cocô em Niterói. A galera entende, né? Como é que você prefere ser chamado hoje? Jornalista, humorista? Não, eu sou jornalista, né? Mas o projeto do... O grande barato do Plantão de Notícias, vou falar para vocês, é que você vê um espetáculo hoje, no dia seguinte, tem novidades, tem modificação. Você se atualiza sempre, né? Vou atualizar, né? E uma coisa que eu tenho muito orgulho dessa, porque que é... O rádio tem essa penetração popular incrível, né? Então, quando eu fazia o Plantão de Notícias lá na Rádio Globo, e no teatro também, eu tinha milhares de cartas de mães de favela e tal, que ela dizia assim, Maurício, o meu filho tem 12 anos. Depois que eu levei ele no teatro, depois que ele ouviu o programa na Rádio Globo, a vida dele mudou. Hoje ele recebe um dinheiro, sabe o que ele vai? Vai comprar jornal. Para procurar erro, para procurar coisa. Ele fica ouvindo rádio, a vida dele mudou. Então, para você ver a importância que tem esses projetos culturais, né? essa aproximação dessa garotada aí com cultura, com essa coisa assim, isso desperta os meninos. Eu vou te falar uma coisa: o Aurélio Buarque de Holanda, o mestre Aurélio do dicionário, ele foi meu professor no Colégio Pedro II durante 6 anos. Uma das provas dele era levar jornal popular, cortava a página e dava para você corrigir o aluno. Então, era o Diário da Noite, que era verde, né? Eu estudei ele na Marechal Floriano. E ele fazia isso, uma página para cada um. Aí, quer dizer, não adiantava nem negócio de colar. Não, eu vou colar porque cada um está com uma página diferente. E ele sabe que ele levava 2, 3 meses para corrigir aquele troço? Deixava a secretaria alucinada, mas já trazia jornal para a sala de aula e, de preferência, jornal popular. Era Gazeta de Notícias, era o Dia, a Luta Democrática e o Diário da Noite. Olha lá atrás como o mestre Aurélio já tinha essa visão. E o jornal tem uma coisa também. Não existe a menor possibilidade no mundo de você fazer rádio, jornal ou televisão sem errar. Os mais importantes órgãos da imprensa mundial já cometeram erros. É uma coisa... Porque a nossa profissão, né, Zé, é a única velocidade, que você... Velocidade, né? Mas hoje também que não tem mais o copydesk, o computador às vezes corrige errado, né? Também. O corretivo, né? Também. E mais... O jornal,
ele não pode ser feito por máquinas apenas. Ele tem que ter o abastecimento ali do homem. Você quer ver uma coisa? Em 1998, 99, não sei, teve uma denúncia de vazamento de radioatividade em Angra dos Reis. Aí vieram cientistas da França, da Inglaterra, dos Estados Unidos, do Japão. Os mais importantes cientistas da Comissão Nacional, Internacional de Energia Nuclear estavam aqui em Angra dos Reis. E tinha, sabe quantos jornalistas? 2.000 jornalistas do mundo inteiro. Aí o que, que aconteceu? O Pedro Figueiredo, presidente da usina, falou: não há a menor chance de vocês entrarem. Então eu vou pedir uma coisa: escolha um colega de vocês aí, eu vou autorizar a entrada dele. Aí me escolheram. Fizeram uma votação lá, vai Maurício. Aí me puseram a roupa daquela, com aquele coisa e tudo e tal. E aí eu entrei na usina nuclear de Angra dos Reis. Só que os caras, se eles conversassem em português sobre aquela maluquice lá dentro, eu já não ia entender nada. Eles conversavam em inglês. E eu tentando ouvir aquilo, tentando captar alguma palavra. E aí, quando eles terminaram a coisa... E com aquele equipamento também não dava para ouvir. E de sala em sala, você tinha que trocar de coisa. Tira aquilo tudo, bota... Contamina, um bota outro, é. Outro. Aí, quando terminou, eles foram embora, né? E aí a imprensa mundial me cercou nos mais diferentes idiomas, me perguntando o que, que aconteceu. E eu comecei a contar o que aconteceu. 4 horas ele tentando passar aquilo, o cara falou: ah, você não vai esconder nada da gente. Eu esconder o quê, mano? Aí, o que aconteceu? Qual é a possibilidade que tem de eu fazer um relato correto? Qual é a possibilidade que tem numa situação de uma entrevista assim de eu passar informações precisas? E mais, aí na volta, na estrada de Angra dos Reis, eu comi um quibe lá, não sei o quê, cheguei na redação passando mal. O pessoal achou que eu estava com radioatividade. Me levaram para o hospital, ninguém... todo mundo apavorado, que nem eu ainda férias. Olha só. O Glauco Andrade está dizendo kkkk, cheguei na hora certa. O Thiago Lima também, hahaha, está rindo pra caramba das histórias do Maurício. Rádio, televisão, jornal ou teatro? O que está mais no sangue do Maurício Menezes? Rádio. Rádio. Eu, emoção, né? É. Eu, desde criança, né, Zé, eu tinha ligação com rádio e tal. E, gozado, duas pessoas que me chefiaram no rádio, eu me tornei chefe delas. Olha que coisa interessante. Quem são? Né? O Gontijo Teodoro, né, que eu era pequenininho, morava no subúrbio, né, Campo Grande. E o meu pai dizia assim: Maurício, faz o repórter essa aí para os amigos dele lá. E eu, para. Na TV Tupi, né? Na Rádio Nacional. Ah, o Gontijo? Informa o repórter nacional, o repórter essa, edição extraordinária, não sei o quê. Depois eu fui ser apresentador do Prêmio Essa e fui ser chefe do Gontijo no rádio. E o outro foi o Leonel Mesquita, né, que me deu o primeiro emprego e depois eu me tornei chefe dele. E ele era redator do jornal do Repórter Essa. Do Repórter Essa, e virou e se transformou depois em redator do programa de Andrade e da própria Rádio Globo. Ele e o Áureo Ameno. Ele e o Áureo Ameno. E o rádio sempre me tocou muito, né? Porque eu lembro que eu fazendo o programa com o Francisco Barbosa na Rádio Globo, as cartas que eu recebia de ouvinte, até hoje eu tenho centenas e centenas de cartas fechadas que eu não tive tempo de abrir. E as cartas que eu recebia no jornal... Ficava numa caixa de sapato, assim. Agora, as caixas do rádio eram inacreditáveis. Agora, o teatro também é uma espécie de rádio. É o ao vivo, você, né? Você fica com o ouvinte. O ao vivo é sempre maravilhoso. E outra coisa também, quem faz teatro sente de um espetáculo, uma sessão para outra, muda a mudança da energia do ambiente, muda. Não é não, Maurício? Às vezes me perguntam muito assim também. Maurício, não cansa fazer, por exemplo... Sexta, sábado, domingo, rádio, teatro. Sexta, sábado, domingo, teatro. Às vezes você faz duas sessões no sábado e tal. Não cansa? Eu falei, não, é diferente. Yeah. E eu estou querendo fazer, combinar com o Hélio Júnior, que a gente vai fazer uma peça de teatro com erros do teatro. Que nós tivemos milhares de erros no teatro, entendeu? No teatro em Campo Grande, pô, um bêbado... Ele levantou da plateia e veio falar comigo no palco. Durante o espetáculo? Durante o espetáculo. E aí? Aí ele vinha assim, eu tapava o microfone, você falava: como é que é, meu senhor?
Aí ele fala um negócio, não entendia nada. Eu disse, olha, dançar eu não sei. Eu só sei isso aqui, fazer isso aqui mesmo. Tal, tal. Só, por favor, volta. Aí ele voltava. Daqui a pouco ele voltava com a lata de cerveja. E ele veio umas 4 ou 5 vezes falar comigo. E eu ficava falando umas bobagens com ele. Por e essa, a galera? Por essa luz, morria de rir, morria de rir. Por essa luz que está nos iluminando. Termina o show, fecha a cortina, eu vou lá, tchau, tchau. Aí volta lá, o pessoal está sempre esperando lá para tirar foto, para pedir autógrafo, não sei o que e tal. E tá o cara lá, dando autógrafo. Virou a estrela. Eu falei, oh, esse cara aí não faz parte do grupo, não, pô. Não sei nem quem é. Acharam que aquilo ali tava fazia parte do espetáculo, né? E depois no Barra Shopping também. Um bêbado tentou subir no palco, né? Aí começou a me xingar e tal. Aí tentaram puxar ele para baixo, a calça dele saiu. Foi lá pro tornozelo e ele ficou de cueca, aí ele começou a xingar o pessoal, aquela confusão toda. Aí veio o pessoal dos bombeiros do teatro, ele levantou e levou ele lá para fora. Ele foi esperneando, me xingando e tal. Aí na semana seguinte aparece o camarada lá, Maurício, essa aqui é minha mãe e tal. Eu trouxe ela aqui para ver o seu show e tal. Agora, por que não teve aquele negócio do bêbado? Rapaz, que não fazia parte, não. Aquilo aconteceu. Incrível, né? Incrível. Eu tenho mais um recadinho para você. Você é um carioca bom de palpite, gosta de esportes? Cadastre-se agora mesmo na betnacional.com e lucre com as suas profecias. E tem filminho para você da Bet Nacional. E lá, vai começar. Diz aí, então, quem é que vai marcar primeiro? O camisa 8 marca primeiro e o time dele vence. Profetizando em 3, 2, 1. Profetizei, mano. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetiza na bet. Você está acompanhando Maurício Menezes do Plantão de Notícias no Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho. Não se esqueça de se inscrever no canal. Dê um like, compartilhe, ative o sininho para saber sempre as próximas atrações. Segunda-feira, aqui às 5 da tarde, Carlinhos de Jesus. Não sei se eu chamo de bailarino, coreógrafo, ou é tudo isso junto. Carlinhos de Jesus, segunda-feira, às 5 da tarde, aqui com a gente. E você pode fazer pergunta para o Maurício Menezes no chat do YouTube. Cheguei podcast com muitas novidades. Qual era a tua referência no jornalismo quando você chegou lá naquela redação da Rádio Nacional? Era o Gontijo Deodoro. Gontijo, é? Não era o Heron Domingues, não? O Heron Domingues... Porque o Gontijo ficou mais conhecido na televisão. Mas quando eu cheguei na rádio para me apresentar pela primeira vez para tentar um emprego, né, eu tinha 20 anos de idade. Depois, quando eu já conheci o Heron Domingues, eu já tinha 24 anos. Aí eu já tinha outras pessoas que eram minhas referências no jornalismo. Eu, por exemplo, quando eu entrei pela primeira vez na redação do Estadão, eu fui um dos repórteres mais novos que o jornal teve. Eu, quando abri a porta, que eu entrei na redação, eu falei, meu Deus do céu. Que só eu, tinha fera, os né? Os repórteres eram assim, esporte, Odemar Toguinho, né? O Castelo, que era o presidente... Zé Castelo. O Castelo. O Teixeira Reiser, Bafinha, Márcio Guedes, era pessoal do esporte. Aí, na política... o Goulart de Andrade. Goulart de Andrade, não. Ferreira Goulart. Ferreira Goulart. Poeta. Maranhão. E o que foi depois para o Jornal do Brasil, meu Deus do céu. Ele morreu já há bastante tempo. E só tinha fera. Vilas Boas, não? Vilas Boas Correia. Vilas Boas Correia. Maurício Azedo, que depois foi prefeito do Rio. Presidente da ABI. Né? Então, eu no meio daqueles caras ali, entendeu? Eu não tinha como não aprender alguma coisa. Então, o pouco que eu aprendi era dessa gente, entendeu? Hoje você entra numa redação, você não tem gente com tanta experiência assim, não é? Hoje é uma juventude dominando, né? A própria redação do Estadão, não? A própria redação do Estadão. Aconteceu uma coisa no jornal, né, que foi uma mudança.
que prejudicou muito a qualidade dos jornais. Outro dia desse eu vi uma matéria no Globo e eu falei, não pode isso, caramba. Porque a matéria do Globo diz assim, o prefeito Marcelo Crivella revelou ontem em seu Twitter que vai fazer isso assim. Eduardo Paes, candidato à sessão dele, rebateu em seu Instagram. Ninguém entrevista os caras. Divulgando rede social. Mas se você... Aquele velho repórter que pegava o telefone para apurar notícia, fazer aquela geralzona que a gente fazia, né? Souza Guiar. A Ronda. Central de Polícia e tal. Hoje não se faz mais, vai para o computador. Não tem nem mais notícia de hospital. Não tem, não. Hoje em dia acontece um baita de um desastre de trem, 3 mortos, não sei o quê, e não sai em jornal nenhum. Você sabe que outro dia eu estava conversando na redação da Rádio Tupi com jovens que estão lá trabalhando e eu dizia assim, olha, se eu fosse chefe de vocês hoje, eu ia cobrar de você aqui agora. Qual é a principal ocorrência do Souza Guiar no último plantão? Aí... Qual foi a principal ocorrência na delegacia da mulher hoje de Caxias? Lamentavelmente. Ninguém apura mais isso, cara. O jornalismo se limitou. Você liga a JBFM, você liga a Paradiso, a Sul América Paradiso, o noticiário é o mesmo do computador. Todos eles dão o mesmo noticiário. É. Você não cria produto para a internet. Isso sabe que quem tem vocação, como a gente tem, isso incomoda, dá vontade de... Uma tristeza. Não é? Dá vontade de agitar e reiniciar tudo, né, amor? É uma tristeza. Eu lembro, é até triste falar, sabe? Não tem mais apuração. Pois é. Você não liga mais para um... Né? Às vezes eu vejo lá... O João Pereira dos Santos, não sei quem e tal, foi preso, assaltando... O que ele fazia na vida? Qual era a profissão dele? Ele tinha 38 anos. Qual era a profissão dele? Ah, a polícia não falou. Não, você não perguntou. A Cidinha da dura, geralmente, no repórter, quando vão lá. Pô, mas você não apurou isso? Exatamente porque é do tempo de querer apurar tudo, né? Eu me lembro que eu tenho muita saudade de marcas que valem milhões e que foram abandonadas. Tipo, o Globo Noir. Quanto vale essa marca? Quanto vale a marca Amarelinho da Globo? Quanto vale a marca O Seu Redator-Chefe? Pelo amor de Deus. E eu falei para uma diretora de jornalismo algum tempo atrás, ela disse assim, não tem mais O Seu Redator-Chefe, não tem isso mais. Não tem isso mais. Cara, são marcas. Eu lembro que teve uma época que eu estava para ser contratado pela Rádio Jornal do Brasil. Aí o diretor da rádio, ele conversou e falou assim, Maurício, o nosso jornal, o grande jornal que nós estamos querendo fazer, ele vai ao ar a 1h da manhã. Ou vai a 1h da manhã, ou vai à meia-noite, ou vai às 11 horas. Aí o outro falou assim, mas por que não bota meia-noite? Eu falei, porque a meia-noite tem o redator-chefe, é impossível se bater o redator-chefe. É verdade, tinha essa... O Zé Luiz Gomes de Moura, de duas feras da Latinha, dois ícones. Abraço do conterrâneo do saudoso Valdivieira, São Fidélis, Rio de Janeiro. Valdivieira era um comunicador extraordinário, tinha escritório do lado, ali da Rádio Globo, na Rua do Rússia. 450. E eu tive o desprazer de achar o corpo do Valdir na mãe. Aliás, essa história que veio aqui, você e o doutor Carlos Bacelar, vou explicar para a galera. Valdir vira um comunicador à tarde na Rádio Globo. Aí, de repente, ele não aparece, todo mundo preocupado. Cadê o Valdir? O nosso Maurício Menezes e doutor Carlos Bacelar, que era um debatedor do programa do Haroldo de Andrade, médico neurologista, está aí a doutora Andréia Bacelar, o Oscarzinho, os herdeiros do doutor Bacelar nessa área da neurologia. E a clínica Bacelar ainda existe, né? Existe, na Tijuca. É, claro. E aí vocês correm atrás e chegaram na Lapa. Através de que? Indicação? Não, aconteceu o seguinte, porque a Rádio Globo estava desesperada que o Valdir sumiu, né? E eu era produtor E ele pegava de tarde. Eu era produtor do programa do Valdir,
E o Valdir era o cara mais careta do mundo. Não havia possibilidade de haver uma pessoa mais careta que o Valdir. O Valdir não fumava, não bebia, nem o Maracanã, não participava de festa, nada disso. Ele fazia o programa dele e ele tinha uma audiência, uma popularidade inacreditável. Para você ter uma ideia, né? Eu, com meus anos de jornalismo, eu nunca vi um corpo de uma pessoa ir para o cemitério para ser sepultado e ter que voltar para o Instituto Médio Legal, porque não tinha condições do carro chegar lá. Que as pessoas avançando em cima do carro, o enterro do Valdir atrasou por causa disso. Tiveram que montar um esquema para poder passar com o corpo dele. Porque o povo... É, eu acompanhei isso. Aí, às 11 horas da noite, o Pantera, que era aquele repórter, me ligou e falou: Maurício, a mulher do Valdir está ligando para cá e está dizendo que ele não chegou em casa. E eu, assim, por um instinto, eu falei assim: Pantera, o Valdir está morto. A única possibilidade que tinha do Valdir não chegar em casa antes do anoitecer era ele estar morto. E eu falei isso para ele. Aí eu: o que é isso, cara? Não, mas eu, o pressentimento que eu tenho é esse. Aí, quando foi mais ou menos 3, 4 horas da manhã, eu fui para a rádio. E aí, daqui a pouco, chegou o Mário Luiz, chegou o Mário Franqueiro, chegaram outros diretores e tal. E eu falei assim: olha, gente, nós temos que botar no ar. O Valdir não chega até uma hora dessa, vamos botar a notícia no ar, pô. Não, mas não sei o quê. Aí consultaram lá a direção do Globo também e tal, e acabaram concordando em pedir para o ouvinte ajudar a achar o Valdir. Aí um ouvinte botou assim, mandou me chamar e falou assim: mano, qual é o carro do Valdir? Eu falei: o carro é um carro assim, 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 assim. Ele tinha um Chevette, um Escort, que era o carro da moda. Era o carro de luxo da época. Aí nós anunciamos esse carro do Valdir. E era um carro meio roxo. Aí, logo em seguida, eu entrei no ar e falei no programa do Paulo Giovanni. Aí uma senhora ligou, mandou me chamar e falou: Maurício, olha, tem um carro com essas características aqui na rua Condilage. Aí eu peguei o meu carro e fui para lá. E quando eu cheguei lá... Já de noite? Não, aí era 9 horas da manhã. 9 horas da manhã. Aí eu cheguei lá, olhei no carro assim, era aniversário do filho do Valdir e ele tinha comprado uma bicicleta pro garoto. Aí eu olhei, tava a bicicleta lá dentro. E olhei, tinha os negócios da Petrobras lá também, que o Valdir tinha recebido no dia anterior. Tava tudo lá dentro do carro. Eu falei: é o carro do Valdir. Aí comecei, na rua? Na rua, estacionado na rua. Aí eu falei: olha, achei o carro do Valdir aqui e tal. Aí foi aquele alvoroço todo, né? E aí eu consegui a chave lá daquele hotel. O Valdir estava dentro do hotel morto, né? E eu abri a... Hotel Ebony. Ebony. Eu abri a porta do hotel e chamei: Valdir. Aí fui entrando, ninguém respondia, o ar-condicionado no máximo, muito frio. Aí eu entrei, achei o corpo dele, estava no chão assim, logo em seguida estava o corpo da Sueli. Que era primo dele. Prima dele, prima de segundo grau dele. E era a namoradinha dele de infância, né? O Valdir veio para o Rio e a Sueli ficou em São Fidélis. Mas logo depois ela veio também, que era paixão de 13, 14 anos. Entendeu? E qual foi a tua reação ao encontrar o corpo do Valdir com a prima no quarto do hotel? Eu tive um pressentimento interessante, porque a primeira pessoa que eu encontrei assim, no hotel foi a Sueli, né? Ela estava deitada no chão, nessa posição aqui, com os braços assim, porque o gás, como eles foram mortos por gás... Um repórter acaba sendo um pouquinho de cada coisa, né? E o gás, ele atinge o sistema nervoso central e você acaba dormindo. E ela estava em posição... E como é que você entrou no quarto com o gás escapando? Eu peguei... Não estava o gás escapando, não. Eu peguei a chave com o gerente, tomei a chave dele, nós já tivemos até um princípio de briga ali. Eu peguei e fui lá para... Não pode entrar, não pode... Eu fui, entrei. Eles abriram o gás... inadvertidamente, quando o gás inundou o hotel, eles foram lá e fecharam. Então, quando eu entrei, já tinha várias horas que o gás tinha sido desligado. Mas foi o suficiente, vazou o suficiente para matar o Valdir e a Sueli. Aí, quando eu vi a Sueli morta, rapaz, eu botei a mão na cabeça. Aí eu rezei para que o Valdir tivesse sentado no outro canto, matei a Sueli. Pelo menos ele estaria vivo. E aí, quando eu entrei mais um pouquinho assim, estava ele também morto.
Aí veio a teve um problema sério. Isso aí me causou uma dor de cabeça que você não faz ideia. Imagino. A ponto do Paulo César Ferreira, que era presidente da Sistema Globo. Diretor-geral. Ele me chamou e falou, vem cá, meu filho, você é casado, né? Eu falei, sou. Tem quantos filhos? Eu falei, dois. Pega tua mulher, teus filhos, leva a sogra, se quiser, leva. Vai todo mundo para a Europa, vocês vão ficar um mês na Europa. Mas eu não quero que você fale mais com a imprensa. Porque a imprensa começou a me procurar para passar informações sobre o Valdir. E tinha um delegado no Rio que ele falou, o senhor não está vendo isso aqui, garoto? Isso aqui é pacto de morte. Eu falei, mas, doutor, eles morreram como? Cada um deu um tiro na cabeça? Não tem marca nenhuma. Isso aqui é gás. Como gás? Isso aqui é tudo instalação elétrica. E, no fim, provou que era gás. É, eles colocaram... No Instituto Médico Legal, o laudo... O laudo foi morte por gás. Eu mostrei o corpo, eu falei, olha aqui, isso aqui é gás, isso aqui é gás, isso aqui é gás. Tinha umas marcas, as manchas. É, que o gás deixa. Yeah. E aí eles trocaram a instalação de gás por instalação elétrica, mas algum funcionário, na hora que ele estava no apartamento, abriu os bicos de gás, entendeu? E vazou no apartamento. E o Valdir foi surpreendido, o Valdir e a Sueli, eles foram surpreendidos por aquilo. E o rádio perdeu um dos maiores comunicadores... Você sabe que de todos... Era comum, naquela época, o comunicador da tarde, no domingo de manhã, também fazer programa e gravava. E o Valdir Vieira gravava de uma forma... Ele é de São Fidélis, né? Do estado do Rio de Janeiro. Que você jurava que ele estava ao vivo. Era o único comunicador que gravava programa. O Mário Luiz comentava isso comigo. Dizia assim, pô, é o único cara que grava e você jura que ele está ao vivo aqui. Não é? Agora, você sabe que o Valdir, ele teve um dia que eu fazia um quadro no programa dele chamado Carta da Vovó. Eu me lembro disso. Que eu tinha ido a Gurinhatã. Depois o Luizinho ficou escrevendo, não foi depois que você saiu? Teve isso. Mas eu fui a Gurinhatã e a minha cidade. E quando eu voltei para o Valdir, de férias, eu comecei a contar as coisas de Gurinhatã. E o pessoal adorou. Aí o pessoal começou a ligar para a rádio, dizendo, o Maurício tem que fazer isso todo dia e tal. Aí eu fiquei, Valdir, eu vou fazer a carta da vovó, contando as coisas do interior e tal. Aí um dia eu falei, Valdir, eu estive na Nova Fronteira, conversei com os editores lá da livraria e eles me mandaram fazer um livro sobre a carta da vovó. Eu quero saber com você como é que nós vamos dividir esse negócio do livro. Falei, Maurício, é tudo teu. Eu assino onde você quiser, eu não quero um tostão desse livro. O mérito é todo teu, a ideia é tua e tal. Então você pode. Aí eu fiz o livro, levei lá, a editora aprovou e tal, e estava todo entusiasmado com o livro. E na capa, eu botei a foto da minha mãe, sentada numa cadeira de balanço, assim, ouvindo o rádio e tal. Tudo prontinho e o Valdir morreu. Caramba! Aí eu tenho um livro lá em casa até hoje guardado. Que ano foi isso, Maurício? 1985. Eu não quis fazer o livro. Porque todo mundo ia achar que eu estava me aproveitando. Pô, da morte dele, da morte, né? Então, eu, com recordação do meu grande amigo Valdir Vieira, eu guardei aquele... Essa é uma história que o Valdir, que o nosso Maurício Menezes se emocionou aqui contando. Que o Valdir Vieira era um comunicador muito humilde, né? Muito ele, capial mesmo. Eu descobri que o Valdir, ele já era um cara de sucesso. Ele nunca tinha saído do Rio de Janeiro para passar férias em algum lugar. Ele passava as férias, sabe onde era? Mangaratiba, Petrópolis. Aí eu fiz um roteiro para ele uma vez. Ele era tão humilde. Eu fiz um roteiro para ele. Valdir, você vai desembarcar em Portugal, vai fazer isso, fazer aquilo. Depois você vai para Espanha. Depois você vai para Paris, Londres. Fiz um roteiro para ele todo assim. Ele voltou, falei, e aí, Valdir, pelo menos o Arco do Triunfo você conheceu? Falei, não fica a dever nada o Arco da Lapa. Maurício, do plantão de notícias, ou seja, o plantão na porta lá do Medina, quantas noites você passou por ali, ficou ali? Foram 22. 22. Nessas 22, lembra de algum fato curioso, assim, inusitado, história contada no papo de vocês, troca de conversa ali com os coleguinhas? Ah, teve muita coisa. Lembra uma aí? Muita coisa, papo de... Mas eu vou lembrar onde um colega do Jornal do Brasil, que ele
fez xixi no condomínio, foi fazer xixi no condomínio. Ah, porque vocês entravam no condomínio? Não, a gente ficava dentro do condomínio. E para você ir no banheiro, tinha que ir no posto de gasolina da ESSO, lá fora, era mais de um quilômetro. E o pessoal ficava com medo de ir e o Medina chegar nessa hora, entendeu? O cara, o fotógrafo, fez foto da chegada do Medina. O chefe de reportagem, o que você estava fazendo? Eu falei, não, eu estava lá fazendo xixi no posto na hora que ele chegou. Então, o colega foi fazer ali no próprio condomínio. Ele foi no canto, assim, escurinho e tal. Aí botou o negócio lá e tal. Quando ele estava fazendo xixi, era uma garagem. O cara começou a abrir. E ele olhando para a gente assim, a garagem aqui abrindo e o casal ali para sair com o carro. Pô. E ele fazendo xixi. Então, isso aí nós rimos demais com isso. E ele acabou, o colega acabou demitido, né? Foi uma das coisas que me incentivaram a fazer esse negócio das piadas, né? Para quebrar um pouco aquela tensão que nós vivíamos ali. Mas teve muita coisa, discussão de colega, pô. É mesmo, pô, é? Discussão? É, teve... O Luarlindo Ernesto, do jornal... O Dia. O Dia. Na época, o Luarlindo estava no Jornal do Brasil. Ele passou mal. E a gente achou que ele estava tendo um infarto, pô. Era estresse? A gente não sabia o que era, pô. Eu não sou médico, pô. Aí, eu sei que nós pegamos o Luarlindo e levamos pro hospital, né? E aí chegou lá, um médico tirou a camisa dele e tal, levou ele lá para dentro, botou ele sentado numa cama lá e tal, começou a examinar ele. Aí o médico falou assim, ah, vem cá, vocês são parentes dele, amigo? Não, nós somos repórteres, somos amigos dele e tal. Olha, ele não tem infarto, não tem nada disso não. Decime alguma coisa que ele comeu errado e tal, nós vamos precisar fazer nele endoscopia. Aí eu olhei para o colega que estava comigo e falei, pô, o que é endoscopia, pô? Aí eu falei, não, nós vamos pegar um tubo, enfiar pela garganta dele aqui até o estômago dele para fazer o exame. E tu sabe que repórter é arrogante, quer ensinar tudo. Aí o Lalindo olhou para o médico e falou assim, ô, doutor, por que o senhor enfia aquilo pelo rabo que é mais perto? Aí a colo... Olha só, cara. A gente sentou no chão de rir. E ele se recuperou. É. O Jorge Araújo pergunta ao Maurício Menezes a experiência de ter sido dirigente do Flamengo. Você foi vice-presidente social. 4 anos, né? 4 anos. Né? Como é que foi essa experiência? O Kleber Leite, presidente do Flamengo, te convidou, não foi? Ele me convidou, ele me nomeou em ponto final. Ele não perguntou se eu queria, se eu podia. Ah, não? Não, estou apresentando aqui a vocês o novo vice-presidente de comunicação do Flamengo. Então, aí eu olhei para trás e falei, eu? Aí falou, é você, pô, você tá aí, assume. O Kleber, você conhece o Kleber. É. Com ele tudo é assim, né? Mas foi uma experiência muito, muito... importante na minha vida. Foi diferença, nunca... Porque, principalmente, que a gente percebe... Isso foi depois de você ser da comunicação do Tribunal de Justiça, não? Não, foi antes. Foi antes? Antes, é. Foi de 1995 a 1994. Porque, assim, tanto no Tribunal de Justiça, quando eu fui ser diretor de imprensa lá, quanto no Flamengo, a gente percebe como a imprensa erra. E como nós, o repórter, por arrogância, ele não quer aprender. E não admite erro. Não admite que errou. Então, teve N vezes no Flamengo. Teve uma vez aqui na Barra da Tijuca, tinha uma festa lá, né, caipira e tal, e os caras anunciando no microfone, atenção, galera, daqui a pouco está chegando aqui o Romário. Era no sábado à noite, o Flamengo jogava no domingo. O Romário está chegando aqui, daqui a pouco. Era um cara que imitava o Romário. Entendeu? Aí já espalharam, mandaram para os jornais, não sei o quê. Romário estava sábado à noite, numa festa, na concentração do Flamengo. E eu vi ele lá, eu estive com ele e tal, e o repórter, ah, eu tenho informação lá. Teve uma briga do Sávio com o Romário no Japão, que ninguém. O Loureiro Neto, que era nosso colega da Rádio Globo, o Loureiro Neto estava no campo. Era o único repórter brasileiro que estava naquele jogo do Flamengo com o Japão no estádio. E o Romário ligou para a noiva dele no Espírito Santo. E a noiva não estava. Ele relatou para o sogro, dizendo o seguinte, pô, eu tive uma briga feia com o Romário, foi um negócio de coisa, eu quero sair do Flamengo, não sei o que. Aí o sogro ligou para o Zico não estava, atendeu o Raul Quadros. Aí o Raul Quadros falou, olha, o Romário teve uma briga feia com o Sávio lá, parece que atacou ele a soco de pontapés.
Aí o Raul Quase veio aqui na TV Globo, já falou que já foi porrada para todo lado, que ameaçou até com armas. O negócio foi crescendo. E foi modificando também, né, foi a versão. Também. E no final o próprio Sá falou, mas não teve isso. Eu falei, eu sei, Sá, mas o teu sogro falou que a briga foi feia e que teve soco. Não, foi xingamento. E quem brigou foi o Jorge Luiz com o Edmundo. Esses dois aqui brigaram, né? Caíram no chão e tal. Não tinha nada a ver com... Não tinha nada a ver com o Romário, mas virou Romário e sabia que tornou-se um escândalo. E não teve um repórter querendo... que quisesse ouvir a versão. Agora, com o diretor de comunicação do Flamengo, teve alguma saia justa, se algum problema que chegasse para você e fosse difícil resolver? Todos os problemas que eu tive na minha passagem pelo Flamengo foram casos que eu confirmei com a imprensa. Maurício, aconteceu isso assim, eu falei, vou saber. Voltava e já aconteceu. Porque eu achava que eu não estava lá para proteger jogador, eu estava lá para que as notícias saírem como elas aconteceram. Então eu tive alguns... E o Kleber entendia assim. O Kleber entendia assim. Yeah. O Kleber entendia assim. E não tem outro jeito, né? O Flamengo é aquele turbilhão, né? Não tem outro jeito. Uma vez um repórter pediu uma entrevista ao Kleber, ele não queria dar. Eu falei, Maurício, eu conheço esse cara. Eu falei, pô, Kleber, dá entrevista. Não pode deixar, você jornalista, deixar de dar entrevista. Não, mas esse cara, eu tô te falando. Aí o Kleber um dia, Maurício, traz ele aqui. Eu levei ele lá. Falei, olha aqui, camarada, eu vou dar o tempo que você quiser. Eu vou dar para você tudo o que você pedir. Eu vou dar você o direito de fazer o que quiser aqui dentro do Flamengo para você investigar o que você quer investigar. Eu só vou te pedir uma coisa. Se você tiver qualquer dúvida de alguma coisa, você me fala. Porque eu sou Flamengo demais da conta, então eu jamais faria qualquer mal ao Flamengo. Se você tiver qualquer dúvida de qualquer coisa... Aí o cara ficou lá no Flamengo mais de uma semana. E eu acompanhando em todo lugar. Eu quero falar com fulano, sabe? E deixava ele lá, botava ele lá com o fulano e deixava ele lá, saía. Eu quero conversar com o ex-presidente, falando, então, vamos lá. Então, tinha erro, mas não tinha sacanagem. A administração do Kleber foi toda assim, tinha muito erro. A gente mesmo conversava com ele lá sobre isso, tinha, mas não tinha sacanagem. Aí, quando saiu a reportagem, a primeira linha da reportagem, dizia assim, santo nós sabemos que ele não é. Aí começou a reportagem assim. Porque ele não encontrou nada. Né? Mas a transparência era o segredo, né? Era o trunfo que você tinha. E o Kleber e outros presidentes do Flamengo também são muito bem-sucedidos como empresários, né? Mas o Brasil, lamentavelmente, ainda é um país onde você ser bem-sucedido... É crime. É crime, né? Lamentavelmente. E o Kleber, eu vi o Kleber fazer coisas inacreditáveis, né? O Kleber estava brigado com o Zico e eu estava... Vai ser chato contar isso, o Kleber vai ficar doido. Mas ele falou isso na festa do Flamengo. Aí o Zico chegou na festa e eu estava apresentando, falei, está aqui o Zico e tal. Aí o Kleber levantou o dedo lá e pediu, me chama. Eu falei, presidente, vem cá saudar o Zico. Aí o Kleber veio, eles estavam brigados. Tinha tido uma discussão que o Zico queria uma coisa. Enfim, aí o Kleber subiu no palco lá e falou, olha, eu quero dizer o Zico, não sei o quê e tal, nós estamos brigados. Mas, Zico, eu quero te dizer uma coisa. Você é a pessoa mais importante da minha vida. Fala em filho. Filho nós fazemos quantos quiser. Mulher, a gente arranja em qualquer lugar. Então, bom, você só existe você. É verdade. Matou, né? Matou. Então, a passagem que eu tive pelo Flamengo foi muito importante, realmente, para mim. Muito boa, me orgulho muito. Né? Mas eu não consegui fazer tudo que eu queria fazer, porque era impossível também. O Flamengo, naquela época que o Kleber assumiu, o Flamengo vivia numa penúria, né? Um dia nós estávamos sentados lá, era assim o nosso terceiro ou quarto dia de administração. Chegou a empresa lá e levou todos os aparelhos de ar-condicionado, por falta de pagamento. Tinha uma dívida lá de 6 meses, assim, levou tudo. Geladeira. Agora, é difícil o dirigente separar a paixão pelo clube do racional? É, né? Isso é muito difícil, sabe? Isso é muito difícil. A gente, aquela paixão pelo time,
ela se perde quando você conhece o processo qual é, entendeu? Quando você conhece o jogador fulano e tal, quantas vezes ele teve que fazer fisioterapia e tal para estar naquele momento ali no jogo, entendeu? Você conhece aquele problema por dentro, então você sofre muito mais. É. Esse é Maurício Menezes, ator, jornalista, humorista, tudo que você quiser. E eu tenho um recado para você agora. Pessoal, essa é uma notícia incrível para quem ama futebol. Além dessa serra elétrica aqui em cima, você já pensou em torcer pelo seu time de coração e compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar e em tempo real no maior estádio do Brasil? É isso mesmo. A TIM marcou um golaço. Com 5G da TIM, a torcida toda fica conectada no templo do futebol. A rede TIM está surpreendendo todo mundo. Também ela é líder do 5G e tem o dobro de antenas que a concorrência. Com 5G da TIM, você pode compartilhar os momentos, os cantos, os aplausos e todo o espetáculo do futebol com quem você quiser e como quiser, em ultra velocidade. É a sua emoção conectada em tempo real. Só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades. Vá até uma loja TIM e traga já o seu número TIM. Imagine as possibilidades. E tem um filminho da TIM para você. E aí, Mion, como que tá a evolução da rede TIM? Fala, Isa! A maior rede móvel do Brasil não para de crescer. Já é líder no 5G. E cada vez mais gente está se surpreendendo com a qualidade da TIM em todos os lugares. Até nas alturas! Boa, Mion! Quem é TIM tá voando! Surpreenda-se você também com a rede TIM. TIM, imagine as possibilidades. Olha aí, você não esquece aí de se inscrever no canal, a gente está precisando. Dá um like, compartilha e ative o sininho, você vai saber as próximas atrações. Segunda-feira, às 5 da tarde, aqui, Carlinhos de Jesus será a atração falando de carnaval, falando de jurado lá, aquele negócio de dança dos famosos, né? Dança dos famosos. Ele vai contar muita coisa para você. Ô Maurício, existe limite para o humor no Brasil? Zé, eu acho que eu não gosto de fazer humor quando você afeta uma pessoa. Eu acho que você tem que fazer humor até o momento em que você não torna uma pessoa vítima do humor. Não pode existir vítima do humor. Fazer humor com problema pessoal, fazer problema com a insegurança que uma pessoa tem, fazer humor com maldade, que você sabe que aquilo ali vai... Eu não faço. Eu tenho colega que faz, respeito. Mas você já viu, por exemplo, na política, se fazer humor ofendendo e desrespeitando o ser humano, né? Eu, como um jornalista também, eu omitia certas coisas, porque, por exemplo, eu vou te contar só um episódio. Teve uma vez na porta da casa da minha mãe, um camarada foi preso pela polícia, ele estava roubando um carro. E o policial morava ali, chegou, segurou ele, deu uma chave nele lá, algemou. E o cara, quando foram ver, era um policial, entendeu? E então, daqui a pouco chegaram os colegas lá para fazer reportagem e tal, não sei o quê, que o negócio ganhou uma repercussão danada assim. E eu expliquei que o cara que prendeu era um policial. Então eu falei, olha, cita só que ele é um policial, porque ele mora aqui, pô. Ele viu da janela dele o cara roubando, ele desceu pela escada e segurou o cara. Mas o jornal colocou... Foi preso por um policial que mora ali em frente e viu da janela. Entregou. Entregou o cara. Sabe o que aconteceu? A minha mãe morava ali em frente também, o policial teve que se mudar. Porque a quadrilha estava sabendo. Não só que ali morava o policial, como também que o comparsa deles. Que ele, é uma coisa inteiramente desnecessária, né, fazer aquilo. Então,
toda profissão tem que ter limite. Tem que ter determinado limite, porque você não pode, em nome do teu trabalho, se afetar uma família, afetar a honra de uma pessoa, entendeu? E eu cansei de ver, já existe muito isso no mundo, de você pegar um camarada, acusar ele de determinada coisa, e o cara não ser inocente. Aconteceu agora com o torcedor do Flamengo, aquele jogo com o Palmeiras, o delegado de São Paulo assumiu, não, foi ele mesmo e tal. Não. E o cara que jogou a garrafa era um cara barbudo, tinha barba. Completamente diferente. E completamente diferente do que foi preso, que o delegado afirmava, garantia que era ele. Quer dizer, quanto vale uma indenização num país sério para um cara desse? Aqui no Rio, há muitos anos, tinha um promotor. E uma vez eu estava na Baixada Fluminense, em Nova Iguaçu, num outro caso já, uma geração depois. E aí eu fui entrevistar uma promotora e ela falou, ô Maurício, você sabe quem eu sou? Eu falei, não. Eu sou filha do fulano de tal. Ah, eu fui amigo do seu pai. Tá? Mas você sabe como meu pai morreu? Eu falei, não. Ele morreu porque não comeu, mas parou de comer. Desgostoso com o que vocês falaram dele. Eu falei, eu não falei, não. Essa história aí do envolvimento dele com aquela coisa, eu nunca... Você pode o pai era juiz? O pai era promotor. Promotor. E ele denunciou um grupo de policiais e esses policiais passaram para a imprensa informações de que ele era envolvido com máfia de coisas, não sei o quê. E alguns jornais publicaram. E ao publicar, aí você acaba com a honra do cara. E a filha dele falou para mim, ele parou de comer. Ele começou a emagrecer e morreu. Olha só, cara. Como é que você vai consertar uma história dessa? Não? Aconteceu isso. Um promotor brilhante, ele morava na Ilha do Governador, e um cara corajoso, ele enfrentou muito bandido e tudo, e parou de comer e morreu. E essa reação dele é uma reação exatamente de um cara que... Frustrado, né? Decepcionado, magoado. É. O Brasil de hoje tem jeito? Tem. Eu comparo o Brasil, Zé, a determinados países, como, por exemplo, Portugal e Espanha. Né? Eu não sei, você viaja muito mais do que eu até, mas Portugal e Espanha são dois países que nós conhecemos antes e eram dois países horrorosos. Portugal e Espanha eram países que exportavam cabeça para o Brasil. Né? O cara juntava um dinheirinho e levava para o Brasil. Hoje, Portugal e Espanha são países maravilhosos. Pô. Como é que conseguiu isso? Se organizando, com a educação. Mas ali tem uma história também da União Europeia. É, né? Claro. Não tem, isso aí ajudou muito. Ajuda... Mas tem muitos países hoje na Europa que não entraram no esquema. Mas nossos vizinhos aqui não nos garantem um crescimento... É, por causa da distância também da Europa, né? Você vê que o Rio de Janeiro foi indicado agora um dos melhores destinos do mundo. Nós damos de 50, o Rio de Janeiro dá de 50 em qualquer cidade dessa do mundo, como beleza e tal, mas acontece que fica 14 horas de voo, né? É. E o clima nosso, né? Nós não temos no Rio de Janeiro. Olha o inverno aí com 32 graus, a praia cheia, né? Eu estou hospedando lá em casa uns amigos do Acre. Pô, eles estão simplesmente... Esse inverno, né? No Rio de Janeiro, entendeu? Hoje eu saí de casa cedo para ir para a rádio, estava lá as malas todo ano no chão, não tinha ninguém. Passei agora lá de novo, não tinha ninguém de novo. Estou na praia. Pô. Olha só. Tem mais um recadinho para você. Assim Saúde, o Rio de Janeiro. 16 hospitais... 26 centros médicos fidelizados no Rio e Grande Rio. Rede de atendimento com mais de 2 mil médicos. 5 unidades próprias de atendimento oncológico, Oncorrio, em Tijuca, Madureira, Campo Grande, Duque de Caxias e Niterói. Novo pronto atendimento na Cidade Nova, na rua Dom Marcos Barbosa, número 2. Dente Sim. O plano odontológico do Assim Saúde. Ligue 2102-5555. 2102-5555. Mais para você. Plano empresarial, PME e MEI.
de 2 a 29 vidas, a partir de R$ 67,82. 10% de desconto nos primeiros 6 meses. Possibilidade de plano odontológico. Assim saúde. Fale com o seu corretor. Estou conversando com Maurício Menezes, ator, jornalista, produtor, tudo que você imagina. Ele estava conversando exatamente que hoje que a gente faz aqui o podcast é um rádio com imagem, trocando ideia e principalmente vendendo emoção. Quando você falou do Valdir Vieira, você fica com os olhos marejados, porque aquela imagem que você presenciou no Ebony veio à sua mente naquele momento. E só o rádio permite isso exatamente com o tempo. E o podcast é um rádio. E por isso que a gente se sente bem à vontade aqui, né, Maurício? Zé, nada no mundo substitui o rádio. Você sabe que uma vez a minha mulher tinha morrido, né? Eu fiquei muito desgostoso e tal. Aí eu peguei uma irmã que eu tenho aqui no Rio, peguei outra irmã em Belo Horizonte e nós fomos para Gurinhatã para visitar a minha cidade. Familiares. Lá, vestir a cabeça e tal. Aí eu estou no carro com a minha mãe, parei num posto de gasolina numa cidade chamada Ituitaba. Era de noite já e tal. E aí eu saltei do carro para ir no banheiro, no posto de gasolina, e quando eu saltei, a minha irmã falou qualquer coisa, eu falei, peraí, cara, peraí. Aí um mendigo que estava, veio correndo atrás de mim, Maurício Menezes. Ituitaba. Canta a minha voz. O mendigo, aí ele queria, de qualquer maneira, que eu desse uma carona para ele. Você vai para onde? Eu falei, pô, eu vou para Gurinhatã, eu vou também e tal. Isso é o poder do rádio. É assim. Nada substitui o poder do rádio. Esse é a maioria desse programa, agora mesmo você foi no Pedro Bial, o Pedro Bial faz rádio. É. Aqui não tem cenário, não tem coisa. Tem um cenário, mas não muda, não. Pode botar um pano, um papel. O conteúdo aí não é a plástica. É o rádio. A gente vê esse programa que a Globo News faz, por exemplo, é a rádio. Né? É tudo rádio. Nada substitui o rádio. Eu costumo brincar no teatro, às vezes eu brinco quando eu abro show, eu falo, lá em casa, se faltar água, eu tomo banho. Agora, se falta um rádio, eu não entro no banheiro, eu tenho que achar um rádio. E o grande barato é que o rádio é muito democrático, né? Você quer ouvir notícias, quer ouvir música, você quer um companheiro de madrugada, não é? Tem um rádio presente com você. A gente acompanha o programa do Alexandre Ferreira lá na Tupi, né? A quantidade de gente que dorme com o rádio ligado é impressionante, né, Zé? Os ouvintes entram lá, sempre falam, ontem eu estava ouvindo, não sei o que e tal, aí dormi. Quer dizer, o cara ouve até aguentar, né? Ou então tem umas moças, senhoras, que falam no Antônio Carlos, não, eu acordo com o Mário Belisário, vou dormir com o Alexandre Ferreira. Então, isso é muito interessante. Passa o rádio... Esse poder do rádio é uma coisa incrível mesmo. Para mim, é o veículo que mais emociona e é um veículo... Às vezes, lá na Tupi, quantas vezes na Tupi, o ouvinte liga e diz assim, o Maurício hoje está triste. A voz, não tem como... Dá para sacar. Dá para sacar perto. Você não tem como enganar a voz. Você não tem como... Embarga. É impressionante que eu quando estava no último ano da faculdade, tinha prova de aula. E a prova de aula, o professorando, eu estudei geografia na UERJ e tal, e tinha uma aluna da minha turma que era a melhor aluna, número um, era uma francesa, Eliette Pinet. Nunca mais esqueci disso. Mas na prova de aula, ela ficava nervosa, tão emocional. Ela ia perdendo a voz aos pouquinhos, então o forte ali era a voz para poder comunicar e ter a nota de aprovação. Na prova escrita, ela era campeã. Mas o emocional mexia com a voz da Eliette e ela se prejudicava exatamente na prova de aula. E o rádio tem uma grande vantagem, que ele personaliza. Você é você. Seja no programa da Cidinha, no programa do Haroldo, mais atrás. Você é o Maurício Menezes. Eu sou eu na transmissão. Então, na televisão, você é componente de uma engrenagem
que às vezes você deixa de ser o Maurício Menezes. É incrível, não é verdade? A direção muda completamente o teu perfil, a tua característica. É um negócio. Se você tivesse que mexer no rádio de hoje, o que, que você mexeria? Chegasse para o Josemar te chamasse, o Marquinhos de Jacob te chamasse e dissesse assim: Maurício, eu quero que você dê um retoque aqui na programação. O que você mexeria no rádio de hoje? Eu quero fazer o plantão de notícias. Plantão de aprovado. Escolha o horário é seu. Os ouvintes pedem muito, né? Mas a rádio... Até na madrugada o plantão de notícias casaria, cara. É. Mas a rádio tem hoje um apelo comercial muito grande, né? Então é difícil arrumar uma hora ali para fazer o plantão de notícias. Mas os ouvintes pedem muito para fazer no YouTube. Mas eu gostaria de fazer no rádio. Eu não sei, eu tenho conversado com meu filho, né, com o Bruno, e ele tem uma produtora também. Então a gente está sempre conversando se vamos fazer, se não vamos fazer. Vamos ver. Bom, eu acho que é fácil fazer. É, não tem para você, inclusive, porque o perfil do plantão de notícias é exatamente o improviso, né? O que dá o toque. É, o pessoal do Cacete Planeta, que amigo dele, tudo, ele sempre falava comigo, quando eu estava na televisão, ele falava: Maurício, não mexa no programa. O bom do programa é essa improvisação que vocês fazem. Essa sacada. Aliás, há quem diga que o Renato Aragão com os Trapalhões, lá atrás na TV Tupi, que era tudo improvisado, era melhor do que aquele Trapalhões da TV Globo, todo produzidinho. Produzido, né? Eu, às vezes, falava para o pessoal do Cacete, para um quadro do programa de vocês é o meu orçamento para o ano todo. Olha só, cara. E era mesmo. E eles diziam que eles odiavam aquilo, que era muito artificial. Ficava muito artificial. O que eles gostavam era daquele plantão de notícias que saía tudo assim, de improviso, na hora, entendeu? Hoje é mais fácil fazer humor ou antigamente era mais fácil? Eu acho que hoje é mais fácil, né? Eu acho que hoje é mais fácil, porque hoje você tem uma liberdade, né, de expressão muito grande, né? Eu lembro que nós tínhamos uma colega na TV Tupi, que ela uma vez falou Filha da Mãe, num programa de humor, na Praça da Alegria, era um programa que tinha na TV Tupi, ela falou Filha da Mãe e foi suspensa 6 meses. Então, hoje, a liberdade é muito maior, né? Para você fazer... As autoridades vão aos programas, entendeu? Quem é que te faz rir hoje? Ah, tem muita gente. O Marcelo Adnet. Muito bom, né? Eu gosto muito do Marcelo Adnet. Fiquei muito feliz uma vez que eu encontrei com ele. Eu também. E ele me abraçou e falou: porra, cara... Ele ouvia tudo. Você não pode ficar fora, não sei o quê e tal. E enfim, tem uma galera. O pessoal do. Meu Deus do céu. A minha cabeça. Como é que chama, meu Deus do céu? Não te ajuda aí. O menino lá das histórias, caramba. De onde? Das histórias. Que faz as histórias, meu Deus. O. Poxa, Fábio Poxa. Ah, Fábio Poxa, é um grande bom. Amigo meu. É. Muito bom, vascaíno. Vascaíno, é. O Papa Chá também, ele faz um humor bem diferente, né? Mas ele... Mas ele não, é engraçado, né? Ele é engraçado, né? A figura dele é engraçada. E tem muita gente boa hoje, né? Muita gente boa. Agora, tem também muita coisa, né, que apela para sensacionalismo e tal, né? Eu não gosto disso, sabia? Eu não critico nem nada, mas... No humor. No humor, no humor, sabe? Outro dia, os meninos me chamaram para um lançamento da peça deles e eu seria a grande atração. Eles fizeram uma piada inacreditável, rapaz. Na hora de eu entrar no ar, eles fizeram uma piada. Eu não vou repetir aqui, vou pedir você autorização para não repetir, porque é uma coisa que afeta uma criança que morreu. Então, eles me chamaram, vamos chamar que isso, assim. E me entregaram a plateia. E eu entrei em estado de choque. Eu não sabia o que ia falar ainda. Depois eu falei com ele: rapaz, você não pode fazer isso, rapaz. Por trás desse negócio, você tem uma mãe, tem um pai, tem um irmão, tem uma avó. Como é que vocês fazem uma piada disso? E a galera riu? Nada, pô. Quase me apedrejou, pô. Maurício, vamos no ping-pong aqui. Vamos. Um ídolo.
do humor do Brasil? Um ídolo. John Lennon. John Lennon, é, o garoto, garoto sabe. Uma saudade. Da minha mulher. Ieda. Jornalista, companheira. Ficou casado com a Ieda há quantos anos? 37 anos. Quanto? 37. 37 anos. Eu conheci a Ieda ainda estagiária. É. Eu fui fazer uma vez uma matéria, quando não tinha carro de reportagem, era aquela Rural Willys do Globo, você apertava a Motorola, ficava falando, apertando o dedinho. Era Ieda e uma outra colega dela. Samira. Que era... Samira Valente, estagiárias. Até hoje está casada com o Fernando Sérgio. Né? É isso aí. É 44 isso aí. Anos de casamento. É. A Ieda, toda vez que eu falo dela, eu fico emocionado. É mesmo? O que, que a Ieda marcou tanto na tua vida? Ela rapaz, ela tinha uma facilidade de falar coisas duras. Ela te chamava atenção? Muito. É. Dava dura em você? Dava dura mesmo. E aí ele falou uma coisa uma vez, que aquilo marcou minha vida, que ela falou assim, eu estava no teatro aqui na Barra, e foi um casal amigo lá em casa. Aí a mulher, isso o marido me contou, a mulher do cara falou assim, pô, Ieda, você em casa sábado sozinha nessa hora? Você e o Maurício no teatro? Pô, tu não fica lá para tomar conta, não? Ela falou, aquilo lá é o trabalho dele. Como é que eu vou tomar conta do trabalho dele? As mulheres ficam tirando foto com ele, abraçam, não sei o quê, pedem autógrafo, mas eu sei que daqui a pouco ele vai abrir a porta aqui e vai me dar o melhor abraço do mundo. Duro, né? Eu sei que daqui a pouco ele entra aqui e ele vai me dar um abraço. Melhor abraço do mundo. Marcou. E você acha que esse entrosamento, você e a Ieda, se deu mais por serem da mesma profissão? Não, eu acho que não. Até porque ela era jornalista também e a gente brigava, que você não faz ideia. É mesmo? É, a gente brigava muito. A gente trabalhava junto. Nós chegamos a trabalhar um período junto lá na Rádio Globo, né? Mas a gente brigava demais. Aí um dia nós tivemos que separar, né? Ela foi trabalhar num horário, eu fui trabalhar em outro. Porque a gente discordava de muitas coisas, né? Do cotidiano? Do cotidiano, de um enfoque de notícia e tal. A gente discutia muito. E ela era muito inteligente. Ieda falava vários idiomas, né? Ieda era uma figura muito culta. E ela... aí até que um dia ela fez um concurso, né, pro Banco do Brasil, e ela não chegou a trabalhar no Banco do Brasil, porque a partir do momento que viram o currículo dela, os caras já levaram ela lá pro setor de comércio internacional. Ela ia para a Inglaterra fazer palestra. Pô. Olha só. Incrível, era incrível. Aí um dia ela pegou um câncer, né, e pum. Foi rápido, né? 5 meses. Yeah. 5 meses, durou 5 meses. E eu morei 5 meses no hospital. Eu acredito. Aí, teve um fato engraçado, é que quando ela morreu, o meu filho achava que eu ia suicidar, que eu não ia aguentar. Aí o Bruno marcou uma terapeuta ocupacional, não sei o quê, e ele falou, pai, eu estou aqui no tal lugar, assim, queria que você viesse daqui. Eu pensei que tivesse envolvido algum problema. Bruno, muito namorador. Uhum. Aí eu fui lá, preocupado. Cheguei lá e ele falou assim: estava ele e a minha filha. Falou: pai, isso aqui é uma terapeuta. Eu queria que você tivesse uma consulta com ela e tal. E se você não quiser, não tem problema. Nós só queríamos te trazer aqui. Se você quiser ir embora, pai, não, eu vou lá então. Aí fui na consulta. E fui lá com a terapeuta, choramos muito, a terapeuta também chorou, nunca vi aquilo. Aí nos abraçamos e tal. Aí ela chamou o Bruno e a Verônica e falou, olha, o seu pai, eu nunca vi um negócio desse. Ele fazer humor, fazer teatro com o trauma que ele está, isso não existe, pô. Isso é uma coisa absurda. Ele morando 5 meses no hospital, sai todo dia para ir trabalhar e fazer humor. E volta para morar no hospital.
Então, ele pode fazer tudo, mas suicidar, ele não suicida, não. Ele está triste. Existe uma diferença enorme entre tristeza e depressão. Você acha que o luto não acaba nunca? Não. Eu já casei, né, de novo. Eu gosto muito da minha nova mulher e tudo, mas a foto da Eda está tudo lá. E todo dia eu passo e... Oi? Dá um alô. O Maurício, um arrependimento. Ah, eu tenho vários. É. Eu tenho vários arrependimentos. Um deles é não ter estudado mais. Né? Eu cedo interrompi a faculdade, essas coisas que eu queria ter feito. O jornal me ofereceu uma vaga de repórter nos Estados Unidos, eu não quis ir. O próprio Jô Soares, né, me ofereceu, eu não quis ir. E eu acho que eu devia ter me embrenhado mais. E de ter abandonado praticamente as vezes que eu tive no plantão. Até na publicidade você teve convite. De Paulo Giovanni. Paulo Giovanni, para trabalhar na agência dele. Mas eu quis ser feliz. Sabe? Eu não quis ser rico, preferi ser feliz. Então, quando a Ieda morreu, vieram os amigos dela de Brasília e foram conversar com ela no quarto. Eu fui lá, botei os amigos no quarto, fechei o quarto. E aí uma amiga dela falou para mim, olha, Maurício, ela disse para a gente que ela vai morrer em paz. Ela sabia que ia morrer, o câncer dela, nós procuramos tudo quanto é tipo de coisa. Então ela falou, olha, Maurício, a Ieda falou para a gente que ela casou com quem ela quis, morou onde ela quis, trabalhou onde ela quis, viajou para onde ela quis, então que ela vai embora feliz da vida, porque ela teve a vida que ela quis. Que legal, né? É. Um orgulho. Amigos, filhos e netos. Bruno, Verônica. Bia. Quantos netos? Duas. Duas netinhas. Duas netinhas, é. Um sonho que você realizou? Eu sou roqueiro pesado, né? Então, o sonho que eu realizei foi ter conhecido 3 dos 4 Beatles. É mesmo? 3 dos 4. Só não conheci o Lennon, que era o que eu mais gostava, né? Quando ele foi assassinado. Você os conheceu fora do Brasil? O Paul McCartney eu conheci aqui. Aqui. O George Harrison eu conheci aqui. O Ringo, os três eu conheci aqui. Aqui. Os três eu conheci aqui. E um sonho que você não realizou? O sonho que eu não realizei, Zé, é uma coisa de maluco, rapaz, mas não tem nada a ver com o meu trabalho. Você sabe o que eu queria ter feito? É negócio de leitura. Eu uma vez na Praia de Copacabana, eu peguei todos os meus livros, levei para lá e montei uma barraca para o pessoal pegar livro. E veio o fiscal e prendeu tudo. É mesmo? Juro, ele não está vendendo, não, está distribuindo. O Dragão, aqui na Orla, no Posto 5, aqui na Praia da Barra, ele faz isso. Pega, leva, troca, entendeu? O Dragão, o pai do Fly, o Fly era um Golden Retriever que faleceu recentemente, e eu era padrinho do Fly. Ele faz isso, bota uma barraca lá, tem o Marcão patrocinando, fez uma barraquinha bonitinha e tal. Eu botei na Praia de Copacabana, eu comprei um stand assim de arame, standzinho, lá na Saara, e levei, botei na praia lá, e tava a moça falou, pode botar aí e tal. Eu botei, prendi lá com as coisas e tal. E ficaram assim, 50, 60 livros. E as pessoas chegavam, eu falei, oh, pode pegar, se quiser, pode pegar e tal. Aí daqui a pouco veio um fiscal e prendeu tudo. Não pode fazer aquilo. Tinha que prender o fiscal, né? Eu tinha vontade de fazer isso, entendeu? De ter um. Porque eu acho que a pessoa que lê, ela muda. É verdade. Não. É verdade. Eu, quando li o meu primeiro livro, eu não parei nunca mais. Às vezes as pessoas vão lá em casa e dizem, pô, tanto livro assim, você lê isso tudo? Eu falei, eu não quero ler, eu quero ter o livro. Eu quero que o livro esteja aqui. Você encontra tempo hoje para leitura em casa? Encontra. Sempre encontra. E a leitura traz a paz, não traz, Maurício?
A leitura é muito boa, né? Você lê, o cara que lê é... Ler faz a pessoa pensar, raciocinar, se desenvolver, entendeu? Espanta o alemão, né? É verdade, o tal de Alzheimer. É verdade. Não é? Isso é uma grande verdade também. Ler te desenvolve. Outro dia eu fui estava na Academia Brasileira de Letras, parecia que eu estava na Disneylândia. É mesmo? É? Bacana. É muito bom. É. Grandes amigos lá. Grandes amigos lá, é. Rui Castro agora é o mais recente dos coleguinhas nossos, né? Rui Castro. Zeni Ventura, rapaz. Você acredita que aconteceu um episódio comigo com o Zeni Ventura? Eu estava em São Paulo com o Cid Moreira, que nós íamos apresentar... O Comunique, lá em São Paulo. E eu estava ensaiando com o Cid Moreira, num lugar do hotel. Aí ele falou, Maurício, vamos almoçar. Eu falei, vamos. Aí fomos pro restaurante. Chegamos no restaurante, um cara pegou minha mão, assim, quando eu passei, pegou minha mão. E aí era o Zeni Ventura. Aí eu falei, Zeni, a mulher dele, porra, uma ator incrível também. Aí despedi do Zeni e fui lá sentar com o Cid Moreira. Aí o Cid Moreira, Maurício, aquele lá que é o Zeni Ventura. Eu falei, pô. Oh, queria muito conhecer ele. Pô, você não conhece o Zeni Ventura? Nunca falei com ele. Os dois trabalhavam na Globo. Aí eu fui lá e chamei o Zeni. Zeni, vem cá. Aí o Zeni veio. Falei, poxa, deixa eu apresentar você. Aí os dois se abraçaram, quase choraram, rapaz. Bom, e 200 anos de jornalismo. Eu não fiz um registro. Tomei um furo que eu mesmo provoquei. Aí os dois voltaram para cada lugar. No dia seguinte, eu não falei nada. Acabou. Não comentei nada, nenhuma foto, nada. 200 anos de jornalismo histórico ali e eu não percebi que eu estava criando um fato histórico, né? E você sabe que o Zeni Ventura talvez seja, dos veteranos jornalistas, o único que fez curso de jornalismo na Faculdade Nacional. É verdade. Ali no Castelo. É verdade. Ah, teve uma época a direção toda do Globo, da TV Globo, não tinha curso de jornalismo. Porque nós começamos, né, numa fase que não tinha faculdade. Era advogado, era professor, exatamente. Eu costumo brincar assim, eu só entrei em faculdade para ensinar. É isso mesmo. Olha, isso, quero te oferecer aqui o livro que o Rodrigo Tavi fez comigo, Paixão pelo Rádio, do milésimo gol do Pelé ao gol mil do Romário. Eu estava presente. Rodrigo Tavi, grande figura. Rodrigo Tavi. Olha aqui, a GR Estúdios Podcast é o local onde a gente faz o Cheguei Podcast, porque tem a melhor qualidade, melhor som, melhor luz, a melhor receptividade, os profissionais do mais alto nível, e o Beto Guimarães recebendo, o Marquinho recebendo, a galera toda com muito carinho. E lá embaixo, quando você chega com o carro, aqueles manobristas chegam, é o Leandro, é o Romeu, é o Antônio e a Iracema Pereira comandando tudo com o maior carinho e educação para todos nós. A gente se sente em casa e com total segurança. Maurício, muito bom ter você aqui. Você não sabe a felicidade que me causou me trazendo aqui. Você sabe da admiração que eu tenho por você, pelo seu trabalho e tal. Gostei muito, muito obrigado. E vou fazer uma ameaça. Se você me chamar de novo, eu volto. Tá confirmado. Vamos agendar aí. Porque esse papo, o Maurício tem histórias, por exemplo, com o programa dele, o Plantão de Notícias, não é um programa que se repete. Também nossos podcasts aqui não se repetem, mudar, mesmo que traga a mesma pessoa aqui. Né? Muito obrigado por você obrigado ter vindo. Você, foi uma honra estar aqui com você. E olha aqui, manda um beijo pra Cidinha. Pelos ouvintes ligados lá, ele, pô, Maurício, como você se dizia tão, rapaz, parabéns, rapaz, a gente não briga mais. Ela falou para mim, Maurício, por que nós brigamos? Eu falei, não teve briga nenhuma, você disse, esquece esse negócio de briga. Muito obrigado por você ter vindo. Segunda-feira aqui, tem Carlinhos de Jesus. E domingo, 4 da tarde, do Engenhão, no canal Cheguei Podcast, o canal do YouTube do Garotinho, eu vou transmitir Botafogo e Coritiba pela Rádio Tupi e pelo canal do Garotinho. Combinado? Até lá, tchau.